Estou de volta, desta vez com um mini gameplay. Tal como já havia dito no vídeo da review, minha equipa preferida é Manchester City e iria fazer um jogo contra o Barcelona em dificuldade de classe mundial. Isto é algo que podem fazer antes de começar o jogo, isto não interessa para ninguém. Apesar de ser bastante engraçado. Convido-vos a partilharem este aqui grande jogo de futebol connosco. E David Carvalho é um jogo que promete. Reúna-se aqui boas expectativas quanto a este desafio. Este jogo também é um excelente a nível de antes de chegar aqui, realismo. Entre os adeptos havia uma certa ânsia. Um novo motor de impacto do jogo, que é algo exclusivo no FIFA. Os plantéis têm praticamente o mesmo valor. Simplesmente estrondoso, apesar de ter bugs. É normal, porque é algo que está ainda em desenvolvimento. Algo que vai prometer ao longo destes anos no FIFA. É verdade que em comparação ao PES, o FIFA está muito melhor. O PES tem aquelas jogabilidades a nível de passes e desmarcações que o FIFA não tem, mas o FIFA está realmente, na minha opinião, está 3 vezes melhor. Está num jogo muito, muito brutal e completo. FIFA sempre foi um jogo com tudo licenciado, ao contrário do PES, por exemplo. O FIFA tem melhorado imenso nos últimos 2 anos, especialmente para este ano. A nível de realismo, considero o FIFA também muito melhor que o Pro Evolution Soccer. A única coisa que o FIFA este ano não tem é nível de realismo de caras. Os caras dos jogadores estão realmente muito diferentes em relação à realidade. Acho que é a única coisa que está mesmo. Ele tem uma capacidade está muito abaixo do que era esperado. É o realismo. Pode marcar. O realismo dos jogadores e estou a sofrer um gol. Não estou muito atento ao jogo. Mas sim, mais em mostrar. O passe é também muito bom, digno de registro. Mas agora, é uma excelente iniciativa individual, ele bate o guarda-redes depois de ter ultrapassado alguns jogadores da equipa contrária. Um vídeo só da e primeira é uma parte do finalização jogo. Muito bem conseguida. Pois o primeiro, Messi. Está muito longo. Mas também se fizer tudo, a bola escapou-se e perderam. Eu quero que vocês me vejam a perder contra o computador. Apesar da dificuldade de estar altíssima, está em classe mundial. Messi. Parece fácil, mas não é. Xavi. E por cima contra o Barcelona. Daniel Alves. Jogadores muito rápidos. Não é como qualquer jogador que domina o FIFA. Não é assim que se defende, meu amigo. O FIFA está realmente muito diferente. A nível de realismo do guarda-redes, etc. Está bastante melhor. Os guarda-redes não me parecem simples bonecos já tirados para o chão. Está mesmo algo de fenomenal. Eu considero. Está algo mesmo fantástico. Nível de fintas. No outro fintas tem esta coisa que eu gosto bastante de fazer, só que depois a nível de arranque, o jogador arranca imenso e depois perde-se a bola quase facilmente. Os passos têm que ser muito, muito certinhos, senão correm o risco da bola ser para o adversário. A mim nada poderá haver. Os jogadores têm tendência de passar a bola para o jogador mais longe, muitas vezes, e não para o que está mais perto. O passe abriu a defesa por isso também depende da força como fazem o passe. E estou a sofrer o som. É que não, estou mais a demonstrar o jogo do que propriamente atento se estou a ganhar ou não. Este avançado é perito na área, posso tentar dar um volta ao jogo. Muito forte. A bola embateu no defesa. Mas como podem ver, é muito difícil marcar golos. As defesas colocam-se bem. Os guarda-redes são muito difíceis de bater, especialmente no 1 para 1. Os guarda-redes fazem a mancha muito bem. Muito bem mesmo. Xavi. É algo que está em evidência também no futebol. E depois, eu acho um bocado confuso a forma como se defende aqui no FIFA.
Eu acho muito fácil de defender no PES. No FIFA não acho. Às vezes está-me sempre a confundir. Na minha opinião, é difícil de defender no FIFA. Nem sempre os cortes saem direitos ou... Boa ligação de jogo. Meta bola na área a partir. Ou é como desejaria. Tem que ser muito certinho no timing em que tem que carregar para tirar a bola ao jogo. Porque vale uma rasteira um bocado fora do sítio, ou de um penalti, ou fazem falta, ou simplesmente falham em interseção à bola. Tem que ser mesmo muito certinhos em relação àquilo que fazem. Porque não é mesmo fácil, é uma coisa fácil a forma de defender o FIFA. Principiante, não se defende assim, não sabe. Como podem ver, nem sempre acerta nos jogadores e nem sempre tira a bola. Lito Esteves. Também pode ser um bocado de falta de jeito, é verdade. E agora é o Barcelona com a bola. Messi, ele tem estado a fazer uma exibição excepcional no jogo de hoje, David. Ele tem o meu voto para melhor em campo, para já. Grande exibição. E é o golo! Pronto, consegui marcar um golo. Espero ainda dar a volta ao jogo, ao menos para não ficar muito mal no vídeo. Pelo menos a nível de resultado. Vamos ver se ainda consigo dar a volta. Eu meti o vídeo em 4 minutos, para ser rápido. Não é que fique muito rápido, mas sempre já tenho algum tempo. Por exemplo, depois aqui as fintas, os jogadores não fazem fintas rápidas. A nível de... Só usando o movimento é muito difícil de passar pelos jogos. Tem sempre que usar um apoio de gatilhos, um apoio de analógicos. Eu sei que não sou muito apologista de fintas. Gosto de jogar simples, rápido e bonito. E jogar bonito não quer dizer que tenha que usar fintas ou usar nada. Se usar fintas é com... De vez em quando, com um extremo ou outro, com os extremos. Mas eu gosto de ser City, não são totalmente muito técnicos. O David Silva. O David Silva é muito rápido. E o Adam Johnson. Que perdizem, é um crime de desperdição. Esse sim, é muito tático. Muito técnico. Mas não são jogos perfeitos. Tenta manter o controle do jogo. Acrescentando um jogador fresco nesta fase da partida. Vamos ver se consigo mostrar mais. Mais jogadas. A defesa está atenta. Depois aqui os dois bloqueiam bem. Atira! E o remate sai torto, muito torto. Marcações. Está na segunda difícil de conseguir ligar-se dos adversários. O treinador faz um treinamento com esta substituição. Daniel Alves foi desarmado. Ótimo passo, assim é bonito. Depois os jogadores ou fazem um espaço com força a mais ou um passo a menos. Isso também depende um pouco de nós, na verdade. E às vezes contamos que o passe vai sair bem e acaba por sair mal. Pode ser perigoso. Ah, saiu mal este passo. Lá está, é preciso muita precisão nos passos. Qualquer erro, o passe sai desastroso. Javier Mascherano. Espetáculo! E depois o City é um buraco ao dentro. O dribble de Iniesta já pintou um. Não é assim que se defendeu, mas para a frente. É verdade, eu sou muito trapalhão na defesa. Se calhar é uma das causas que eu digo que é só preciso defender. Porque eu sou muito trapalhão. Vai de carrinho. Tem um timing mesmo mau para tirar a bola. Cola Torre, corta o lance. Rouba a bola no seu meio-campo. Gareth Barry. Tem ao menos empatar o jogo. Darlito Esteves. Mas não é fácil com esta defesa. Os corações batem a um ritmo alucinante. É que tudo pode acontecer neste jogo, embora estejamos a poucos instantes do final. Adam Johnson. Velocidade dos jogadores. Não há comparação entre os jogadores do Barça e do Mito. Puyol, corta o lance. Não há mesmo comparação. Os jogadores do Barça são muito mais rápidos.
final de FIFA. Longe disso. De corte, limpinho. Apenas adoro jogar. E é o apito final. E pronto, perdi. Espero que tenham gostado deste vídeo rápido. Irei fazer mais. Espero mostrar da próxima vez resultados positivos. E não resultado negativo, como este que acabei de mostrar. Até à próxima. Mas agora estão visivelmente desapontados. Meus amigos, foi um privilégio ter estado convosco.